Eu estou aqui no site do Bom de Faro e digitei computadores. Hoje é dia 13 de dezembro, faltando aproximadamente quantos dias para o Natal aqui? Deixa eu ver: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 dias para o Natal. E estou aqui na página computadores, coloquei menor preço e coloquei na página 5. Aí apareceu aqui Americanas, né? Não estou na página 5, né? Ricardo Eletro, achei interessante esse valor aqui. Computador dual core, 4 GB, 400 de memória, né? 400 de HD, né? E um monitor de 15. Aí achei pô, fraquinho o monitor de 15, né? Aí vou passar para a página 6. Vamos ver aqui o que tem na página 6. Isso aqui faltando 12 dias para o Natal, né? Eu vou fazer esse vídeo 12 dias antes do Natal e vou fazer depois do Natal para ver se os preços vão abaixar mesmo. Conforme o pessoal diz que depois do Natal as coisas abaixam. Estou vendo isso aqui também, estou achando interessante. Computador QPEX. Intel Dual Core 4 GB da mãe da Ricardo Elétrica, HD de 500. O valor aqui tá dando 791. Também tá um precinho bom, né? Aí tem aqui outras, tem outras lojas aqui. Tem uns que vende sem monitor, tem uns que vende com monitor. Tô fazendo esse vídeo sim para tá comparando, né? Antes do Natal e depois do Natal, né? Os preços dos computadores. Lembrando que eu coloquei no Bom de Faro, né? Acho legal esse site para estar tá comparando os valores das lojas, né? Coloquei no menor preço e coloquei aqui em cima computador aqui, ó. Tá vendo? Então tá, vamos ver depois do Natal se os preços vão cair mesmo. Falou, vou acabar por aqui o vídeo.